Tá estudando para a Polícia Civil São Paulo e sofrendo com sequências lógicas? Então vem comigo que esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo eu vou ensinar sequências lógicas para a Polícia Civil São Paulo para você não errar mais. Mas antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque todo dia tem vídeo como esse e você vai estar mais perto da sua aprovação. E agora, vamos lá. Olha só. Espero que você baixe o material da aula que está aqui embaixo. Algum lugar aqui tem um link do material. Baixe para você acompanhar e entrar na nossa lista VIP e receber conteúdos exclusivos. Até porque é bom você ter isso aqui anotado, porque dificilmente você vai ver uma aula de sequência numérica que você vai ter tanto detalhe como essa aqui. Então vem comigo até o final que tu vai se amarrar. Começa por aqui. Sequência numérica, geralmente, dão para você assim, ah, é sequência, vamos lá, tem que meter a mão, tem que fazer. Só que eu te mostro um caminho. Qual é o caminho das sequências numéricas? Em sua maioria, as questões de sequência numérica trabalham com as operações, os principais casos aqui. E se você sabe esses, você resolve muita questão. Primeiro, operações matemáticas. O que são as operações matemáticas? Você pegar um número aqui, por exemplo, 2, 5, 8, 11, essa sequência, e ver o que está acontecendo. Você sempre vai pensar numa operação matemática. Aumentar 3, ó, aumentou 3... Aumentou 3. Pronto, encontrei um padrão. Está sempre fazendo o que aqui? Deixa eu tirar aqui que está apitando. Está sempre o que? Aumentando 3. Correto? É um padrão, tá? É um padrão. Pode ser, mas assim, não é uma regra. Isso daí até é uma PA, mas é outra aula. Enfim, foco aqui na PA. Os quadrados perfeitos. Tá? O que são os quadrados perfeitos, Renato? Quadrado perfeito são aqueles números. Por exemplo, quanto é 1 ao quadrado? É 1. Quanto é 2 ao quadrado? É 4. Quanto é 3 ao quadrado? É 9. Quanto é 4 ao quadrado? É 16. Quanto é 5 ao quadrado? É 25. E assim por diante. Todos esses números aqui, que são os resultados, eles são chamados de quadrado perfeito. Porque pode-se dizer que ele tem raiz quadrada exata, ou até mesmo que eles são resultados de outro número ao quadrado, que é a mesma coisa, tá? Perdão, que é a mesma coisa, tá legal? Então, se liga. Toda vez que bater o olho, vai anotando isso, vai deixando, daqui a pouco eu vou te mostrar tudo isso na prática. Toda vez que você bater o olho e ver esses números, 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, você não vai pensar em outra situação a não ser dos números ao quadrado. Tranquilo? Estamos certo? Beleza. Uma outra maneira que pode ser cobrada também é o número que é somado é igual à soma dos anteriores. Às vezes acontece isso. Eu vou deixar que tem um exemplo aí, tá? O número que é somado é igual à soma dos anteriores, dos dois anteriores, dos três anteriores. Tem isso também, tá? E uma coisa que para a VUNESP você vai usar muito é colocar a sequência em pé. A gente vai ver daqui a pouco. Esses são os principais casos para a sequência numérica. Óbvio, existem outros casos e tal, mas com esses aqui tu mata tudo. Porque a sequência numérica, em sua maioria, parte das operações matemáticas. As outras eu estou te dando já o caminho. Tudo bem? Esses são os principais casos. Agora vamos lá fazer uns exemplos. Aqui tudo exemplo, tá? Determine o próximo termo das sequências abaixo. Vamos lá. Vou botar aqui do lado, né? A gente vai fazendo uma a uma. Deixei esse espaço justamente para isso. Olha aqui, ó. Ah, o que, que você vai fazer? Os números são 1, 4, 9, 16, que é o próximo. Pessoal, o que, que eu acabei de falar com vocês? Sempre que aparecerem esses números aqui, 1, 4, 9, 16, não pensem em outra coisa a não ser nos números ao quadrado. Não foi isso que a gente combinou? Então aqui você já pensa nos quadrados perfeitos. Por exemplo, quanto é 1 ao quadrado? 1 ao quadrado é 1. Quanto é 2 ao quadrado? 2 ao quadrado é 4. Quanto é 3 ao quadrado? 3 ao quadrado é 9. Quanto é 4 ao quadrado? 4 ao quadrado é 16. E bate certinho. Por que bate certinho? Olha aqui, ó. Você tem 1, 2, 3, 4 ao quadrado. Logo, o próximo número só pode ser 5 ao quadrado, que vale 25. Pronto. Próximo número é 25. Show de bola? É para ganhar tempo. Bateu o olho e viu 1, 4, 9, 16, matou. Se você não tivesse visto, você pode usar o lance das operações matemáticas, que eu te falei, ver o que está aumentando.
Mas isso a gente vai falar já já. Do 1 para o 4, aumentou 3. 4 para o 9, aumentou 5. 9 para o 17, aumenta 7. Do 16 para o próximo, ó, aumentou 3, aumentou 5, aumentou 7. Agora eu vou aumentar 9. 16 mais 9 dá 25. Uma maneira de fazer. Mas o primeiro, eu quero que você esteja treinado para isso. Apareceu, já faz. Show de bola? Então, esse foi o exemplo da A. Dá o teu print aí, dá o teu pause, que eu vou apagar aqui para fazer a B. Vamos lá? Olha a B. B, vem comigo. 3, 5, 10, 12, opa, 24, 26 e o próximo. Beleza? Vamos lá. Pessoal, o que, que você vai fazer aqui, ó? Do 3 para o 5, aumenta 2. Começa na humildade. Começa na humildade. Primeiro, vai bater o olho. Tem 1, 4, 9, 16, 25? Não. Então, deixa. Vamos para na humildade. Vê a coisa mais simples para você. Do 3 para o 5, aumenta 2. Beleza? Do 5 para o 10, aumenta 5. Calma aí. Do 5 para o 10, você tem duas situações. Aumentar 5 ou multiplicar por 2. Concorda? Posso te dar um grande bizu? É aí que eu entro. Toda vez que puder ser mais um número ou vezes, você vai testar primeiro vezes, porque mais, geralmente é mais fácil para encontrar o padrão. Tá bom? Então vamos lá. Aqui vai ser vezes 2. Tudo bem? 5 vezes 2, 10. Beleza. Agora, fiz uma vez. Já garante que esse é o padrão? Não. Tem que fazer mais de uma vez. Então vamos fazer aqui de novo. Do 10 para o 12, aumenta 2. Do 12 para o 24, multiplica por 2. Pronto. Qual é o meu padrão aí? Mais 2 vezes 2. Acabou. Esse é o meu padrão. Mais 2 vezes 2. Aí aqui, ó, do 24 para o 26, aumenta 2. Do 26 para o próximo, multiplica por 2. 26 vezes 2 dá 52. Muito bom, né? Perfeito, perfeito, perfeito. Anota isso, que isso vale muito. Você vai fazer muita questão assim. Beleza? Dá o teu pause aí. Dá o teu print. Eu vou fazer a letra C aqui. Só com esses exemplos aqui que eu tô te dando, isso daí é tudo questão de prova, tá? Que eu só botei ali pra gente fazer. Você já faz muito, já vai resolver, já vai te dar uma outra visão sobre sequências numéricas, tá? 16, 12, 416, 208, 212, 106 e o próximo. Vamos lá, vou deixar só a tela aqui. Vamos lá, próximo, ó. Tem algum quadrado perfeito ali? 1, 4, 9? Não tem. Então eu vou fazer o quê? Vou aqui, ó. Do 820 para o 824, aumenta 4. Do 824 para 412, divide por 2, correto? Ah, mas pode ser menos 412, Renato. Galera, entra naquilo. Acabei de falar. Toda vez que puder ser mais um número ou vezes, vai no vezes. E também, toda vez que puder ser menos um número ou dividir, você vai no dividir. Tá legal? E agora? Isso daí já é o padrão? Não sei, tem que fazer mais. Uma andorinha só não faz verão. 412 por 416 aumenta 4. 416 por 208 divide por 2. Muito bom. Então, qual é o meu padrão? Mais 4 divide por 2. Show de bola, né? 208 por 212 mais 4. 212 por 106 divide por 2. Agora, para finalizar, eu faço mais 4. Vai dar 110. Show de bola? Então, o próximo é 110, zero trauma. Beleza? Então, essa foi a C. Dá o teu pause aí, copia, para eu poder apagar e fazer a D, a E e a F. Vamos lá? Olha aqui comigo. Vamos lá. Deixa eu apagar aqui. Simbora.
Vamos lá. Ó. AD. 4, 9, 19, 39, 79, que é o próximo. Vamos lá. Galera, mete a mão. Tem só quadrado perfeito ali? Não, só tem o 4 e o 9, então não vai ser. Então eu vou aqui na unidade. Do 4 para o 9, aumenta 5. Do 9 para o 19, aumenta 10. Do 19 para o 39, aumenta 20. Do 39 para o 79, aumenta 40, né? Vou aparecer aqui de novo. Volta. Vamos lá. Aumenta 40. Então, o que, que você repara aqui? Você repara aqui. Aqui aumentou 5, aqui aumentou 10, aumentou 20, aumentou 40. Ou seja, o número que está aumentando é sempre o dobro do que foi aumentado antes. Então, aqui agora, galera, vai aumentar 80. Correto? Vai aumentar 80. Por quê? Ali aumentou 5, 10, 20, 40, agora aumenta 80. Então, o resultado aqui vai ser 79 mais 80, que dá 8 mais 159, né? 159, né? 79 mais 80? 9, 8 mais 7, 15, 159. Correto? 159. Beleza? 159. Aí, deixa eu te dar um super poder. Anota isso. Toda sequência que o número que está sendo somado é o dobro do que foi somado antes. Anotou? Toda sequência que o número que está sendo somado é o dobro do que foi somado antes, ela sempre será representada dessa forma. Vezes 2, mais ou menos alguém. Você vai ver na hora, tá? Na maioria das vezes é vezes 2 mais 1, mas eu já vi sequência vezes 2 menos 1, ou vezes 2 mais 2, menos 2. Então, faz isso. Toda sequência, anota isso que isso é muito poderoso, toda sequência que o número que está somando é o dobro do que foi somado antes, você pode fazer vezes 2 mais 1, ou vezes 2 menos 1, vezes 2 mais ou menos alguém, você vê. Então, vamos lá. 4 vezes 2, 8, mais 1, 9. Tudo bem? Vezes 2, mais 1. 9 vezes 2, 18. Mais 1, 19. Vamos lá. Vezes 2, mais 1. 19 vezes 2, 38. Mais 1, 39. 3 vezes 2, mais 1. 39 vezes 2, 78. Mais 1, 79. Agora, vezes 2, mais 1. 79 vezes 2. 2 vezes 9, 18. 158. Mais 1, 159. Beleza? Ah, eu não gostei desse de baixo. Passe a gostar. Por quê? Se ele pedir um número muito longe, tipo décimo termo, é muito melhor você ir fazendo vezes 2 mais 1. Por isso que eu te dei esse poder. Tá? Vezes 2 mais 1 ou menos 1, aí depende. Na hora você vê. O vezes 2 vai estar sempre. Tá bom? Show? Beleza. 159. Vamos ver agora a letra E. Vamos lá. O que, que diz a letra E pra gente? Ó? Letra E. 3... 4, 7, 11, 18, 29. É o próximo. Vamos lá. Na humildade. Tem algum quadrado perfeito ali? Não. Então eu vou na humildade. Mais 1, né? Mais 3. Mais 4, né? Do 11 para o 18, mais 7. 18 para o 29, mais 11. Agora eu tenho que ver mais quem vai ser. Aí você vem, pô, do 1 para o 3 soma 2, aqui soma 1, soma 3, soma 4, e agora vai somar quanto? Não tem padrão. Aí uma das sequências que eu te falei foi essa aqui, ó. Um dos padrões, né? Um dos casos. O número que é somado é igual à soma dos anteriores. Quando começa a não ver muita coisa, o que, que tu faz? Já testa isso. O número que é somado é a soma dos anteriores. Por exemplo, 1. E o 3 não vai contar porque não tinha ninguém. Mas o 4, ele é a soma do 1 com 3, concorda? O 4 é a soma do 1 com 3. O 7, ele é a soma do 3 com 4. O 7 é a soma do 3 com 4. E o 11,
ele é a soma do 4 com 7, ou seja, o número que é somado aqui, ele é a soma dos dois anteriores. Então, aqui, o número que vai ser somado vai ser 7 mais 11, né? 7 mais 11, ou seja, 18. Então, ali eu vou somar 18, isso mesmo. Pega a visão para não sofrer, hein? Isso cai e pega a visão. Então, isso fica 29 mais 18. 8 mais 9, 17, 3, 4. Então, isso vira 47. Então, qual é o númerozinho que deve estar aqui? 47. Tudo bem? Pegou a visão? Muito bom, né? Muito bom. Dá o teu print aí, que eu vou botar F aqui. E aí, nós vamos partir para fazer mais umas questões, tá bom? Aqui nós já fizemos 6 questões, né? Poderia tranquilamente, isso daí é toda questão que eu tirei. Eu deixei aqui para o print mostrando, para você entender que dá para ter teoriazinha assim e você chegar muito mais preparado na hora de fazer as questões de sequência, porque com certeza tu já estudou sequência e ficou sem saber o que fazer. Ah, não tem um padrão. Realmente, cada sequência é um jeito, mas tem os principais casos onde você consegue desenvolver. Essa é a diferença do método MPP. Por isso que a gente segue diariamente fazendo o nosso melhor para a sua aprovação. E é óbvio, essa aula que vai resolver o teu problema vai te ajudar muito. Eu seria leviano falando para você que só essa aula aqui vai resolver. Se você pegar no nosso curso, nosso módulo completo, com certeza a sequência numérica tem no mínimo 3 aulas, onde a gente explica isso e faz exercício. Então, não dá. Essa aula aqui é para você sair das trevas. Você vai vir para a luz. Agora, se você quer o método MPP na íntegra, vem comigo até o final que eu vou te falar, tá bom? Vamos lá. Por quê? Você precisa, na real, no método MPP, o que, que você aprende? O que, que você, quando você adquire o nosso curso lá, com o método MPP na íntegra, o que, que tu ganha? Na real, o que, que tu está comprando? Está ganhando? Comprando. Organização, o conteúdo está todo organizado ali da melhor maneira possível do método MPP. Clareza, né? Porque vai estar bem claro o que você tem que fazer. E tempo. Vai otimizar o teu tempo. Uma vez que está organizado, você tem clareza, otimiza o teu tempo. Além de a gente já ter pensado em tudo que você precisa. E aí o teu tempo, método de resolução de questões, vai embora, né? O tempo é muito grande e o tempo é o que você precisa na prova. Mas vamos lá. Aqui, ó, 3 por 7 aumenta 4. 7 por 7, ah, aumenta nada. Bota multiplica por 1. Sempre que for igual, bota multiplica por 1. Porque às vezes tem umas saídas assim, tá? 7 por 10 aumenta 3. 10 por 11 aumenta 1. 11 por 13 aumenta 2. 13 por 15 aumenta 2. 15 por 16. Renato, não estou enxergando nada. Então, nem perde tempo. Apaga, não continua, porque já começou a ficar escuro, né? E aí, vem essa técnica aqui, que eu falei com vocês. É a técnica de colocar a sequência em pé. Sempre que você não estiver enxergando nada, você vai colocar a sequência em pé. Começa colocando de dois em dois. Pega esses dois primeiros aqui, vai colocando, cria duas colunas. Isso que eu colocar a sequência em pé. 3, 7. Depois vem quem? 7, 10, ó. Depois vem mais quem? 11, 13, tá vendo? Na sequência. Já vem tudo na sequência, tá? Depois vem quem? 15, 16. Depois vem quem? 19, 19. Tudo bem? 19. E o próximo número fica aqui na frente. Reparou? Tu vai botando na sequência 3, 7, 2 e 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O próximo número vai ser o da frente, obrigatoriamente. Ué, porque o próximo número não é o de trás? Porque ele vem depois desse aqui. Então ele vai pra frente. Tá legal? E aí, depois que você separa, você vai olhar coluna por coluna o que tá acontecendo. Aqui aumentou 4. Aqui aumenta 4. Aqui aumenta 4. Aqui aumenta 4. Ó, olha o padrão aí. Então, para chegar no próximo, aqui também vai aumentar 4. 19 mais 4 é 23. Acabou. Próximo númerozinho aqui é 23. Morreu. Mas, Renato, se eu olhasse para o outro lado, tudo bem. Aqui aumenta 3. Aqui aumenta 3.
aumenta 3, aumenta 3. Se eu quisesse esse cara aqui, ele ia aumentar 3, mas eu não quero esse, eu quero o que fica na frente. Por isso a importância de você ir botando na ordem e entender isso, tá legal? Show de bola, ali seria 22. A resposta dessa daí é 23, beleza? Agora que nós estamos com as armas na mão, vamos partir para a resolução de questões. Vou deixar aqui para tu dar um print. Vamos lá. A sequência dos 5 números a seguir foi composta a partir do segundo número por uma regra. Admitindo-se que a regra de formação dos elementos seguintes da sequência permaneça a mesma, pode-se concluir corretamente que o sétimo número será... Então, vamos lá. Sempre que ele pedir assim, o sétimo número, os exemplos que eu te dei, estava pedindo sempre o próximo. Nem sempre pede o próximo. Então, você vai ter que primeiro ver quantos tem. 1, 2, 3, 4, 5. Você vai ter que achar o sexto e o sétimo. É isso que você quer. Marca o que você quer. Tudo bem? Sempre assim. Ah, o sétimo número. Tu marca, bota lá a sequência e marca o que você quer. Agora, vamos lá. Vamos ver o que acontece aqui. Do 1 para o 3, aumentou 2. Do 3 para o 7, aumenta 4. Do 7 para o 15, aumenta 8. Opa! Do 15 para o 31, aumenta 16. Eu te dei um bizu já. Toda questão que o número que está aumentando é o dobro do que eu aumentei antes, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que pensar em vezes 2 mais alguém. 1 vezes 2, 2. Para 3, 1. É vezes 2 mais 1. Pode ver que vai dar certo em todos. 3 vezes 2, 6, mais 1, 7. Vezes 2, 14, mais 1, 15. E aqui, ó, 31 vezes 2, 31, 62, mais 1, 63. Vezes 2, mais 1. 63 vezes 2, 126, mais 1, 127. Acabou. 2 segundos, letra D, marco V da vitória. Show? Se você fizer 15 vezes 2 é 30, mais 1, 31. Morreu. Viu como é muito poderoso você saber isso? Você ganha tempo. Ali fazendo mais 32, mais 64, não ia dar ruim. Mas imagina se fosse o décimo, a coisa ia ficando muito grande, né? Então vamos lá para o próximo. Ó, pega a questão, pega a visão que o Vunesp adora isso daqui. A diferença... As questões são todas de Vunesp, tá? A diferença entre o 18º e o 16º termos da sequência de números naturais é igual a... Aí você, ai meu Deus, como é que eu vou fazer? Primeira coisa, o que, que eu falei? Ver quantos tem. 10, 20, 30, 41, 52, 64, 76, 89. Vamos ver quantos tem, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ó, eu quero esse, 17, 18. Eu quero a diferença entre esses dois caras, tá legal? Agora que eu separei, eu vou ver o que acontece, ó. Aqui aumenta 10, aqui aumenta 10, show? Aumentou 10, aumentou 10. Aqui aumentou 11, aqui aumentou 11, né? Mais 11, mais 11. Show de bola? Do 52 para o 64 aumenta 12, do 64 para o 76 aumenta 12, do 76 para o 89 aumenta 13. Dá para enxergar um padrão? Dá. Começa com mais 10, mais 10, depois vai para mais 11, mais 11, mais 12, mais 12, mais 13, mais 13. Galera, aí é que entra algo muito poderoso aqui do método MPP. A gente fala que a gente prepara para fazer a prova, para ganhar tempo. Você pode fazer essa questão somando todos os valores chegando lá, nada contra. Só que ele quer a diferença do 18º para o 16º. Então, o que, é que você vai ter que ver aqui? Você vai ter que ver, essa diferença vai ser igual ao que aumentou aqui com o que aumentou aqui. Essa vai ser a tua diferença, tá? Essa vai ser a tua diferença. Por quê? Quando tu pegar, por exemplo, isso aqui for 200... E aqui for, sei lá, 180, 200 menos 180 dá 20. Então, aqui teria aumentado 10 e aqui 10. Sempre assim, a diferença, ele é aquilo que aumentou nesses dois pedaços, tá? Que é o quanto o 18º é maior que o 16º.
E para eu achar isso, eu vou ter que ver o quanto aumentou ali. Então, para isso, ó, mais 13, mais 13. Vou nem fazer a conta. Aqui é mais 14, mais 14. Aqui vai ficar mais 15, mais 15. Está pegando a visão? Aqui vai ficar entre um e outro, mais 16, mais 16. Aqui, que vai terminar aqui, né? Vai ficar mais 17, mais 17, e aqui fica mais 18. Ou seja, a diferença, o 18º menos o 16º termo vai ser 18 mais 17. Pô, Renato, mas é diferença porque somou, gente. Entenda, entenda, entenda. Ali, a diferença vai ser exatamente o que aumentou do 16º para o 18º. O que aumentou do 16º para o 18º? 18 mais 17, que dá 35. Qual o gabarito, letra D? É isso que a gente ensina. É o que eu falo, tu ganha tempo, porque a gente está te mostrando o que deve ser feito. Tá? Senão você ia ficar fazendo a conta. Olha o tempo que tu ia perder. Tu ia ficar fazendo a conta, achando todos os números, para depois pegar o número que foi o 18º, o número que foi o 16º e diminuir. Sendo que isso já está aqui. É o quanto o 18º foi maior que o 16º. O 16º era um valor. Para chegar no 18º, eu somei 17, somei 18. Então, quanto o 18º é maior que o 16º? 17 mais 18, 18 mais 17, 35. Acabou. Esse é o gabarito. Entendeu? É isso. Ganha tempo. Porque na prova você tem que ganhar tempo. Isso aparece direto no Vunesp, você não pode errar, tá bom? E se você seguir isso, você vai chegar ao resultado igual ao da Juliana aqui, nossa aluna. Ó. Olá, queridos professores. Quero deixar aqui um agradecimento e relatar que esse investimento foi, sem sombra de dúvidas, um dos melhores dos últimos tempos, pois me aproximou da matemática de maneira muito agradável. Sendo que quando é o dia da matemática, eu não corro mais medo. Corre para acertar as questões. Muito bom, Juliana. Muito bom saber disso, que você entendeu, é um investimento, você está investindo em você. Investir em você sempre é a melhor maneira. Você está investindo em você e, graças a Deus, que o método MPP serviu para você. E ele serve para todo mundo. Mas é aquilo que eu sempre falo. 50% somos nós, 50% são vocês. Por que 50% somos nós e 50% são vocês? 50%, galera, nós fazemos o nosso melhor diariamente. Agora, se você fizer o seu melhor, olha o que acontece. Vai acontecer igual a Juliana aqui. Ela fez o melhor dela e não corre mais de medo. Corre para acertar as questões. É isso. Se você faz o seu melhor, é isso que acontece. Show? Agora, se você está pensando, ah, não sei se eu vou dar o meu melhor, nem vem. Eu quero realmente quem quer fazer o seu melhor. Porque a nossa intenção é transformar a vida de vocês. E a gente só consegue transformar se você quiser, se você fizer. Porque o nosso melhor, a gente já faz diariamente, tá? Então, bora lá fazer a próxima. Observe a sequência de números que foi criada por meio de um padrão. O 11º termo dessa sequência é um número formado por uma quantidade de algarismos igual a... Aí você, meu Deus! Olha aí o número. 1... 1, 2, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 8, 1, 2, 4, 8, 16, 1, 2, 4, 8, 16, 32. O que que tu repara aí, cara? O primeiro é 1. O segundo é 1, 2, né? Aí vem o terceiro, 1, 2, 4. Vem o quarto, 1, 2, 4, 8. Vem o quinto, 1, 2, 4, 8, 16. Vem o sexto, 1, 2, 4, 8, 16. Ó, botei uma vírgula. 16, 32. Aí esse tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, né? 8, 9, 10, 11. Tem 11 termos, tudo bem? Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Repara, todo mundo aqui está com uma potência de 2, ó. 1 e 2, ele multiplicou. 1, 2, 4. Aí aqui vem. 1, 2, 4, 8. 1, 2, 4, 8, 16. Vai multiplicando por 2 e botando. 1, 2, 4, 8, 16, depois 16. Se eu multiplicar por 2, vem 32. Esse número aqui, eu vou botar aqui em cima, porque ele vai ficar grande, vai ficar 1,
2, 4, 8, 16, 32. 32 vezes 2 é 64. Esse é o número. Esse número aqui vai ser esse número anterior. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64. 64 vezes 2, 128. Reparou? Esse é o número. Já esse aqui vai ser o anterior vezes 2, né? Então vai ficar 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256. É isso. Esse aqui, eu vou pegar todos aqueles números que tem ali. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, e aí eu vou multiplicar 256 por 2, que dá 512. Então, esse vai ser o número, tá? Opa, calma aí. 512. E o número que nós queremos, que é o 11º, vai ser todo, vão ser todos esses números aqui. Quais? 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512. 512 vezes 2 dá 1024, tá? Vou fazer aqui direito. 512 vezes 2 dá 1024, reparou? Ele sempre pega o número que já tem e multiplica o último por 2, ó. 1 vezes 2 é 2, vira 12. Já tinha 1 e 2, 2 vezes 2 é 4. Já tinha 1, 2, 4. 4 vezes 2 é 8. Ele vai sempre botando. Então o número é esse. Agora tem que ver quantos algarismos tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tem 23 algarismos. Então qual é o meu gabarito? Letra D. Caraca, essa daí foi mais chata. Foi, mas assim, você olhar. Frequência é isso, cara, é olhar. Eu sempre falo para o aluno. Sequência numérica, pega o que eu estou te ensinando. Tá te sentindo muita dificuldade? Pula. Porque às vezes tu morre e não resolve. Porque tu não consegue enxergar. Só que a quantidade de maldade que a gente está te dando aqui é absurda, tá? Então bora lá, fazer a próxima. Ó, na sequência numérica, 5, 8, 4, 9, em que o primeiro elemento é 5, mantida a lógica de formação, o 24º elemento. Ai, meu Deus, vamos lá, de novo. 5, 8, 4, 9, 3, 10 e 2, beleza? Que é o 24º. Cara, eu vou ver aqui, antes de separar, eu vou tentar achar um padrão, cara. Vai 24 é muita coisa, né? 5 por 8, aumenta 3. 8 por 4, divide por 2, né? Que é mais fácil. 4 por 9, aumenta 5. 9 por 3, tiro 6. Né? Ou divide por 3, né? Divide por 3, vamos lá. Divide por 3. 3 por 10, aumenta 7. 10 por 2 divide por 5. Opa! Tem um padrãozinho aqui, não tem? Ó. Aumenta 3, aumenta 5, aumenta 7. Né? Tem um padrãozinho aqui. Ó. Vamos lá. Tem um padrãozinho pelo menos que está aumentando. Aumenta 3, aumenta 5, aumenta 7. Na divisão, divide por 2, divide por 3, divide por 5. É, não está número primo? Será? Aqui seria o quê? Vamos ver aqui. Aqui seria aqui. Aqui seria mais 9, né? Seguindo. Mais 9 dá 11. E aí ia dividir por quanto? Ia ficar ruim, né? Ai, meu Deus. E agora? O que que eu faço? Sentiu dificuldade? Não tá vendo? O que que eu te falei? Coloca em pé. Nem troca ideia. Coloca em pé. Vou colocar em pé essa sequência. E quando eu coloco em pé, eu coloco de 2 em 2. Sempre começo de 2 em 2. 5, 8... 4, 9, 3, 10, 2. Ó. Sempre de 2 em 2. Começo de 2 em 2. Não achei de 2 em 2, vou para 3 em 3. 5 e 8, 4, 9, 3, 10, 2. Aqui vai entrar o E. Beleza? Aí eu vou ver se está acontecendo alguma coisa. Ó. Menos 1. Menos 1. Menos 1. Opa! Está fazendo sentido.
mais um, mais um, mais um. Opa, acabou. Tem um padrão. Agora eu vou pensar no 24º. Mas para isso eu tenho que separar, né? Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. O 24º está aqui. É esse que eu busco. E aí, eu não vou olhar para frente, só vou olhar para de trás, vou somando 1. Aqui fica 12, olha que lindo, 13. Esquece a primeira parte, porque ele quer de trás, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Acabou. Viu como fica simples? Marco vida, vitória, letra C. Coloque em pé. É isso. Faz isso que a coisa vai dar certo. Show de bola? Não erre, não erre, não erre, não erre. Guarda essa aula, salva essa aula. Assista várias vezes que tu vai evoluir. Se você quer mais conteúdos, tá aí meu Instagram. Troca o like, sigo de volta. Tem muito conteúdo lá também. Tem o do matemático para passar aqui embaixo, tá? E se você quer ir pro próximo nível, vem estudar com o método MPP na íntegra. Que aqui é que a coisa acontece. Aqui você vai ter o método MPP na íntegra. Tudo isso que nós te ensinamos na íntegra. Aí você vai ganhar, vai ter organização, vai estar tudo organizado da melhor maneira para você estudar. Clareza, vai ficar muito bem claro que a gente vai falando para você o que tem que fazer. Você vai ganhar tempo. Uma vez que tem organização, clareza, já ganha tempo. E vai ganhar tempo na resolução, porque nós vamos te dando todas as dicas. Então faz uma coisa, clica aqui embaixo. Assiste uma aula do nosso curso e veja os 3 bônus que nós preparamos para vocês. E também, além dos 3 bônus que nós preparamos para vocês, veja os casos de sucesso de pessoas que, assim como você, tinham dificuldade e conseguiram ser aprovados com o método MPP na Polícia Civil São Paulo, tá? E a nossa mensagem: se você não acredita em si mesmo, ninguém fará isso por você. Cara, acredite em você. Ninguém vai fazer isso por você. Eu faço, porque eu sei, eu vivencio isso diariamente. Eu sei que qualquer pessoa é capaz de aprender matemática e raciocínio lógico. Eu acredito. Mas se você não acredita, cara, não adianta. É o que eu falei, é o 50-50. Acredite em você, você é capaz. Valeu? Galera, muito obrigado a todos aí. Foi um prazer tê-los aqui nessa sexta-feira, na ressaca de carnaval, né? Passando aí o carnaval, mas foi um prazer. Espero ter ajudado vocês, que a nossa missão aqui é ajudar o maior número de pessoas possíveis com o método MPP. Valeu, um grande beijo, até a próxima.